ゼウス、あいつはジンベイじゃない、戦うんだ。でもまだ子供よ。オイラを信じて一緒に頑張ろう。行くわよ先生。おお、あいつは子供じゃない。エジソンを反対させる。仲間を傷つける。そうだナミ、ためらうな。可愛くない、子供じゃない。目を閉じていい、押し出せ。あとはオイラに任せろ。ライキン、逃がすか。よっしゃ。ごめん、ジンベエ。Curiosidades da cena. Após essa imagem ter aparecido no mangá, muitos jovens das mãos calejadas ficaram ansiosos e curiosos para saber como essa cena seria adaptada na animação. E por incrível que pareça, no mangá a cena ficou um pouco mais apelativa do que no anime, pois pelo visto, os animadores resolveram segurar um pouco mais a mão nessa parte, principalmente porque em Egghead as personagens femininas acabaram ganhando bastante destaque em seus trajes. Então, se eles tiverem que dar atenção especial para essas cenas, talvez não sobre tempo para fazer até mesmo as batalhas que vão acontecer nesse arco. Além disso, tinha rolado também uma cena bastante polêmica com Bonnie há um tempo atrás, o que talvez possa ter feito com que a produtora resolvesse pegar mais leve nesses tipos de cenas. Entretanto, sobre isso, não é certo afirmar, pois é apenas uma opinião minha. De todo modo, agora eu quero saber de vocês. O que vocês acharam dessa cena em comparação à imagem colorida do mangá que foi pintada pelos fãs? Deixa aí nos comentários a sua opinião. E se você gosta desse tipo de conteúdo, já aproveita para deixar o seu likezão, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder as próximas novidades. Dito isso, por enquanto isso é tudo. E até o próximo vídeo.